E a presidente Dilma Rousseff inaugurou hoje, no Rio de Janeiro, o primeiro sistema de transporte de massa por cabo do país. É o teleférico do conjunto de favelas do Alemão, na zona norte da cidade. Para quem vive numa das favelas do complexo de 250 mil moradores, o novo transporte muda a realidade da falta de acesso. A área ocupada pela polícia desde novembro do ano passado vem passando por obras de reurbanização do Programa de Aceleração do Crescimento. Com investimentos de mais de 200 milhões de reais, uma parceria dos governos federal, estadual e municipal, o complexo ganha um teleférico com 3,5 km de extensão, onde 152 gôndolas passarão a fazer a travessia dos moradores. O público só terá acesso ao transporte a partir desta sexta-feira. A viagem inaugural foi feita pela presidenta Dilma, acompanhada do governador e do prefeito do Rio. O que nós estamos fazendo aqui hoje é, sobretudo, fazer com que o Estado brasileiro assuma a sua função de gastar recursos com aqueles que mais precisam, porque foram abandonados durante anos e anos. O tempo não ajudou, mas mesmo assim a presidenta quis conhecer todo o trajeto do primeiro transporte de massa por cabo do país. O teleférico do Alemão traz para seus moradores a comunicação que faltava entre suas 12 comunidades. A gente não tinha pique para ir para o outro morro, por causa que é muita escada. E hoje a gente já pode.